Os primeiros meses de cada ano são conhecidos pelas chuvas de verão. Em 2024 não é diferente. Com isso, os moradores da bacia hidrográfica do Rio Doce ganham mais uma ferramenta para monitorar o rio. É o sistema de alerta hidrológico que serve para auxiliar na prevenção e gestão de crises relacionadas ao período chuvoso. Ficar de olho no rio tentando saber se ele vai transbordar ou não é uma situação angustiante que muitos ribeirinhos compartilham. Com a chegada do período de chuvas, o medo de uma enchente sempre aparece. Neste período, o Edson está sempre aqui à beira do rio, monitorando o leito. Primeira coisa que eu faço é o seguinte: saber é se está chovendo para as cidades acima do Rio Doce, né, que são as cabeceiras. Dependendo do nível lá de, de chuva ou a subida dos rios que estão lá, que são rios talvez é de, é de, de canaleta pequena. E outros lagos, aí eu faço o cálculo das águas estão descendo até chegar no Rio Doce, chegar aqui na nossa cidade. Dependendo da altura, do nível que estiver aqui, eu já faço os meus cálculos e já começo a avisar a minha esposa para a subir as coisas ou até mesmo os vizinhos. Mas quem vive nas cidades banhadas pela bacia do Rio Doce pode contar com um aliado para ajudar a se precaver de possíveis enchentes. É o sistema de alerta hidrológico, que serve para auxiliar na prevenção e gestão de crises relacionadas ao período chuvoso. Então nós temos aí três cotas, né? nós temos a cota de atenção, a cota de alerta e a cota de inundação. Então essas informações são importantes, né? quando chega, quando né? então nós temos aí a chuva, então tem um monitoramento em toda a bacia e aí quando o nível chega na primeira cota, que é a cota de, de atenção, né, já tem um trabalho da emissão do boletim e esse boletim é encaminhado então para a Defesa Civil, para os comitês, para as prefeituras, para os operadores das usinas hidrelétricas recebendo essa informação que de determinado ponto entrou na determinada cota. Neste então, sistema a população é... pode ter acesso pedido, aos dados né? por meio de um computador assunto, ou um celular com acesso à internet. Boletins diários sobre o volume do rio nas 11 estações de medição são divulgados durante o período chuvoso, que geralmente ocorre entre os meses de outubro a março. Dentro do, do site do CPRM, né, Serviço Geológico do Brasil, é, consegue acessar então o sistema, né, o sistema de alerta da Bacia do Doce, além de outras bacias aqui do Brasil. E lá nós temos, é, temos um mapa, nesse mapa consegue identificar rapidamente né o meio de cores, né? então quando está naquele ponto de monitoramento está verde, é porque a situação está normal. Né? Caso entre em alguma das três cotas, nós temos a mudança de cor. Né? Cota, quando entra na cota de, de atenção fica amarelo, quando entra na cota é, de inundação fica vermelho. Então rapidamente você consegue identificar no mapa, né? de forma geral, todos os pontos de monitoramento. Estar atento ao nível do Rio Doce é fundamental para evitar tragédias no período de cheias. Só para se ter uma ideia, em 2022, a enchente do Rio Doce alcançou a marca de mais de 4 metros na régua do SAAI. E as marcas dessa cheia ainda podem ser vistas aqui, nas paredes dos imóveis. O novo sistema de alerta tem a missão de ajudar os moradores a evitarem o perigo e também maiores prejuízos. É, geralmente os próprios vizinhos perguntam, né? Porque a gente já tem experiência e, de olhar, ficar monitorando através da televisão. Então eles já mesmo perguntam para a gente, aí, como o que, que você acha? Vai vir enchente? Então, de acordo que eu. Pego e captura em cima, nos amigos em cima, né? a gente já vai avisando os amigos para, e os vizinhos para saber né? o nível que a água vinha ou não. Igual esse ano mesmo eles perguntaram: assim, não, esse ano está mais tranquilo, porque o nível de chuva que caiu nas regiões foram poucas, a, a, a ponto do, rio, do, do nível do rio subir, mas não tão alto como em 2022. O sistema de alerta hidrológico é monitorado pelo Serviço Geológico do Brasil. As estações de medição no Rio Doce estão presentes nas cidades de Governador Valadares, Ponte Nova, Nova Era, Timóteo, Belo Oriente, Açucena, Tumiritinga, Colatina e Linhares. Os dados integrados ajudam a população. E os municípios a agirem rápido e antecipadamente para evitar grandes perdas materiais e principalmente as mortes. O CPRM encaminha esses boletins, para como falei, para a Defesa Civil, para comitês, prefeituras, que fazem um trabalho também de divulgação dessas informações para que a sociedade receba aí, em tempo mais ágil possível né, essa informação de uma forma. É um dado já compilado, tratado, que rapidamente identifica né, qual que é a situação daquela localidade, certo? E caso entre né, na cota de inundação, aí já a Defesa Civil entra com um trabalho de tomada de decisão, certo? Então, o sistema ele tá pra, é, traz apoio aí à Defesa Civil, aos municípios, às prefeituras, nesse apoio à tomada de decisão antes que o evento ocorra, aí, de acordo com as previsões é, aqui do sistema.